Hoje acordei cedo, contemplei mais uma vez a natureza. A chuva fina chegava de mansinho, o encanto e aroma matinal traziam um ar de reflexão. Enquanto isso, o meio ambiente pedia socorro. Era o homem construindo e destruindo a sua casa. Poluição, fome e desperdício deixam o meio ambiente frágil e degradado. Dias mais quentes aquecem o planeta Terra. Tenha um instante com a paz e a harmonia. Reflita e preserve para uma consciência coletiva. Ainda há tempo. Cuide bem da natureza. Cuide bem da sua casa.